never hard for me to cry no more. Put the pillow to my eyes no more. Tell the truth, I ain't really scared to die no more. I can tell that you think that you're bulletproof. Well, I got something for you. Gave you the clothes right off my back. Right before you stab my ass, in fact, you gon' make me lose my mind. Cause ain't no way that a girl like me could be sane. I'm about to lose my mind. It's getting out of line. I'm running out of time. Peace is so hard to find. So I just find a peace. You can't look me in my eyes no more. You said you wouldn't lie no more. You said I wouldn't cry no more. I ain't scared to die no more. I ain't scared to die no more, no more. No more. I ain't scared to die no more. I'm so sure. I'm going on a road trip. My tank is fully loaded. And maybe it won't take a long time. Cause I went to war for you. Took me through hell and back. That's where I'm headed at. I ain't scared to die no more. Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou Mariana Mascarenhas, jornalista e pesquisadora do Centro de Estudos Logoimagéticos Condes Fotós, e vocês que estão me observando devem estar pensando que não estamos no Brasil. Bom, se enganaram, estamos em São Paulo, cidade de Holambra. Isso mesmo, vocês vão conhecer um pouquinho dessa cidade que trouxe a Holanda consigo. Hoje nós estamos na 40ª Expo Flora, o Festival das Flores, que atrai gente do Brasil inteiro para conhecer essa atração. Por enquanto não vou falar mais nada, venham com a gente! Localizada 2 horas da capital paulista, Holambra, cujo nome combina as iniciais de Holanda, América e Brasil, é um exemplo de sucesso da imigração holandesa no país, sendo um importante centro de produção e exportação de flores. Até o dia 24 de setembro, a Expo Flora, maior festival de flores da América Latina, está recebendo em Holambra visitantes de todo o Brasil e de outros países de sexta a domingo, das 9 às 19 horas. O evento começou no dia 25 de agosto e a expectativa da organização é atrair um público de 400 mil pessoas. São 120 expositores, gerando cerca de 7 mil empregos diretos e indiretos, além de um impacto econômico estimado em R$80 milhões na região. So
scared to die no more. I ain't scared to die no more, no more. No more. I ain't scared to die no more. I'm so sure. Going on a road trip. Neste ano de 2023, a Expo Flora está em sua 40ª edição, celebrando 165 anos da imigração holandesa no Brasil e 75 anos da imigração para a Holambra. A capacidade diária é de 25 mil visitantes e o estacionamento pode acomodar até 5 mil veículos. Dentre as atrações principais da Expo Flora estão os jardins ao ar livre, onde os visitantes podem apreciar uma ampla variedade de flores e plantas, bem como o desfile na Parada das Flores, que é um espetáculo colorido e emocionante. Destaque também para a tradicional chuva de pétalas de rosas, que encanta pessoas de todas as idades, com cerca de 300 mil pétalas despetaladas individualmente. I ain't scared to die no more. I'm so sure. I'm going on a road trip. My tank is fully loaded. And baby, it won't take a long time. You should come along for the ride. I should be wearing armor. Cause I went to war for you. Took me through hell and back. That's where I'm headed at. I ain't scared to die no more.
de espaço do festival abrange uma área total de 250 mil metros quadrados, com 108 mil metros quadrados destinados à circulação. Florais deste ano tem como tema 40 edições da Expo Flora e 75 anos de imigração holandesa em Holambra. Os artistas apresentam 10 ambientes encantadores que convidam os visitantes a uma viagem no tempo repleta de cores vibrantes, brilho e perfume, com flores e folhagens decorando todos os espaços. Além disso, objetos como candelabros, velas, fruteiras e vasos imensos compõem os ambientes de forma exclusiva e inovadora. So hard to find, so I just find a peace. You can't look me in my eyes no more. You said you wouldn't lie no more. You said I wouldn't cry no more. Ao todo, foram utilizadas 150 mil hastes de flores de mais de 4 mil variedades, incluindo rosas, crisântemos, boca de leão e muito mais. Expo Flora desempenha um papel crucial na promoção das flores e no estímulo à economia local, gerando empregos e projetando Holambra como um destino florido. A cidade responde por 55% da produção do setor florícola brasileiro e é responsável por 80% da exportação brasileira de flores.
so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Além disso, a Expo Flora oferece uma rica programação cultural, incluindo danças típicas da Holanda, shows ao vivo em vários palcos, um parque de diversões
A edição deste ano oferece aos visitantes uma oportunidade única de explorar mais de 4 mil variedades de 300 espécies de flores e plantas ornamentais, incluindo roseiras, girassóis, antúrios, crisântemos, orquídeas e muito mais, em uma extensa exposição de arranjos florais e mostras de paisagismo e decoração que apresentam as últimas tendências do setor. Os visitantes também têm a oportunidade de adquirir flores e plantas no grande shopping das flores do evento. Something for you, gave you the clues right off my back, right before you stabbed my